que estamos aqui na celebração do amor, do respeito, da união de Valqueline e Davi. Este casal que se conheceu em meios nada convencionais, porque o Davi, ele sempre queria comprar sapatos. E ele sempre tinha o propósito de comprar sapatos, mas não era exatamente sapato que ele queria a Valqueline. E a Valqueline não queria atender aquele cliente insistente para comprar sapatos. De vez em quando ele passava na frente da loja só para olhar, se, saber se tinha algum modelo novo, que nada era para ver a Valqueline. E nessa história, Deus providencia as coisas. E quando ela estava acessando Facebook, né, esses meios virtuais, é o novo Orkut, ela visualizou aquele rapaz, achou interessante. E quem era o rapaz? Era o comprador dos sapatos insistentes. Pois era ele. Estava destinado, já era amor antes de existir. Então, ela desconheceu ele através da internet. E ele disse que foi pela loja de sapatos. Mas aí o tempo foi passando, eles se conheceram pela internet, ficaram conversando, marcaram um encontro. Quando chegou na porta da casa dela, porque ela quis marcar na porta, se fosse qualquer coisa, né, tava a família para proteger. Uma série de irmãs, tem um irmão, mas uma série de irmãs para poder proteger a irmã. E ele não saía do carro. Ele ficava com medo de ser fake. É o novo, na época já existia a história do fake. Se era ela mesma, porque como pode aquela mulher linda da loja de sapatos ter me adicionado e estar conversando comigo? Não pode. E ela, será que é ele? Será? E ele não descia do carro. Ela ficava preocupada, ele também. Eu sei que resolveram se conhecer e estamos aqui hoje nesta celebração linda de amor. Eu gostaria de te falar, Davi, que ela te considera um porto seguro. Que nas diferenças de vocês, ela ama cada vez mais, porque parece que atrai. Vocês são tão diferentes e tão iguais ao mesmo tempo. Valqueline ansiosíssima. Ele, você vai por fora, Valqueline, super ansioso. Por ele já tinha ido te buscar, já vinha dizer assim, eu aceito um casado e pronto. Então, porque ele é muito resolvido. Mas, de antemão, eu queria te dizer que ele te escolheu como a mulher da vida dele porque você é muito empenhada no relacionamento. Você sempre está disposta a fazer tudo pelo relacionamento de vocês. E ele te acha, realmente, não vê os dias dele sem você. E é muito importante isso. Assim como também, Davi, ela te admira em tudo. Em tudo mesmo. Até o seu jeito de fazer birra. Que às vezes você é um pouco rancoroso, mas ela já sabe, já conhece o seu jeito. Pega aquela mãozinha dela delicada e vai passando ali no seu peito. E vai amansando a fera. Mas ela sabe que tem um coração maravilhoso. Ela realmente, ela acha que é um objetivo de vida em comum. É muito importante. Aqui a celebração do casamento. Até porque vocês, que são os familiares e amigos, são as pessoas mais importantes para esta relação. E, para tanto, nós vamos realizar a cerimônia das areias coloridas. O que significa? Cada areia tem um significado. Todos são importantes. Mas tivemos que escolher algumas pessoas para fazer o depósito das areias. O que significa? Areias separadas, vidas separadas, famílias separadas e amigos separados. A partir do momento que as areias forem depositadas neste recipiente de vidro que está vazio no momento, não irão mais se separar. E essas areias vão formar uma belíssima peça, e essa peça irá para a sala da casa do casal para eles sempre lembrarem deste dia. Então eu peço neste momento que o Maurílio e a
Angela possam vir aqui à frente. Eles são os padrinhos. Eles vão depositar as areias de cor amarela, significando prosperidade. Eu peço ao Aline, por favor. E Davi vai ficar aqui do lado, mas ele vai vir para depositar as areias. Por favor. Ângela vai depositar as areias de cor lilás, significando a inspiração que eles vão ter. Eles vão depositar juntos, tá? E, no caso, Maurílio vai depositar amarelo para ter muita prosperidade no casamento. Podem colocar juntos. Pode até bater no fundinho, tá? Agora eu peço que os pais da Valqueline, o seu Chico e a dona Rosinha, seu Chico vai depositar as areias de cor azul claro, representando a saúde. E a dona Rosinha, a cor verde. Dona Rosinha aqui desse lado. Só um minutinho, seu Chico, venha pra cá. E aqui a dona Rosinha, combinou até com o seu roupa. Pra representar a esperança que o Davi tinha quando ele ia lá na loja e ficava olhando pra ver se a Valqueline olhava, né? Então podem colocar os dois juntos. O seu Haroldo e a dona Núbia, que eles vão depositar as areias de cor laranja, o seu Haroldo, que representa a energia que eles vão ter que ter, certo? E a cor azul, azul foi representando até combinando com sua roupa, que combina com a maturidade que eles vão ter que ter durante a relação. Podem colocar, por favor. Valqueline e Davi, eles agora não vão ser mais separados. Foi proposital as pessoas irem sempre ao centro. Por quê? Valqueline vai colocar as areias de cor branca, representando a paz que o relacionamento de vocês sempre tem que ter, serenidade. Já o Davi vai colocar a cor vermelha, representando paixão, amor, romance, que todo relacionamento tem que ter. Podem colocar juntos. Pode bater no fundinho, pode transbordar, que é muito bom de derramar. Bate no fundinho. Ótimo. Perfeito. Nós vamos receber o símbolo do matrimônio, que são as alianças. Vamos receber pela Esther. Isso. Então, por favor, Esther, pode trazer as alianças. Que é o Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Preciso te dizer que eu tive que te enganar. Davi, ele foi meu cúmplice. Lia, vem cá. Sim. Eu tive que te dizer que a Lia não ia mais falar. A Lia é muito próxima da Valqueline. E a Lia quer fazer uma homenagem para a irmã. Só que ela, tão ansiosa, Lia,
falou para a Valmelin. E a Valmelin me disse: eu vou ter uma surpresa para minha irmã. Surpresa não se fala. Então, nós tivemos que enganar por uma boa causa, Valmelin, dizer que não ia ter mais, mas a Lia não poderia deixar de fazer. Thank you.
especial para a nossa família. Quero deixar uma mensagem e desejo que vocês guardem o coração de vocês e a partir, porque não é fácil, mas com Deus vocês vão até o fim. Fica em Coríntios 13, versículo 4. O amor é paciente, é benigno. O amor não age em ciúmes, não se soberbece, não se conduz inconveniente, não procura os seus interesses, não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha. Quero que vocês guardem sempre no coração de vocês e perseverando que tudo vai dar certo, tá bom? Aqui encerro minhas palavras e desejo que o Senhor Jesus continue habitando no centro do relacionamento de vocês e que vocês sempre sejam sempre felizes. Obrigada a todos. Então, quem será o primeiro ou primeira? Olha aí, decidido, pode ser eu. Primeiro, agradecer a presença de todos, né? E todos têm sua devida importância. É lógico, né? Na letra dos dois. Qual que ele gosta? Hoje é um dia muito especial para nós. Representa a vitória diante de muitas barreiras no nosso caminho. Que juntos conseguimos vencer. Desde os seus momentos, declaro minhas juras de amor diante de nossas famílias e amigos. Prometo cuidar de você com todo carinho e amor. Está ao seu lado nos momentos difíceis e de vitórias gloriosas. Desde já que nos conhecemos, você me mostrou com atitudes que é a mulher certa para dividir a vida ao meu lado. Por isso, chegamos juntos até este momento, que ele possa se eternizar para a vida inteira. Beijinho. É a mão esquerda, tá? É bom lembrar. Ser feliz depende de muito pouco, depende de um amor,
uma família e amigos, com a bênção de Deus e das pessoas que vocês mais amam. Vocês deram o sim mais importante de suas vidas. Então, Davi, você pode beijar a sua linda esposa.